Bem, vamos dar uma olhada nesse limite daqui, ó. O limite com x tendendo para infinito de log de x sobre x. Então, vamos tentar calcular esse limite. Bem, primeira coisa que a gente tem que fazer é jogar esse x tendendo para infinito no nosso limite. Então, esse logaritmo de x, quando x tende para infinito, também vai tender para infinito. Ou seja, aqui a gente vai cair numa indeterminação infinito sobre infinito. E agora, como é que a gente faz? Nenhuma das técnicas para sair de indeterminação que a gente viu até agora é capaz de resolver esse limite daí. Então a gente precisa de mais uma ferramenta no nosso arsenal. E essa ferramenta é justamente a regra de L'Hôpital, também conhecida como destruidora de limites. Então, como é que funciona essa tal de regra de L'Hôpital? Bem, é o seguinte. Quando a gente cair numa indeterminação infinito sobre infinito ou zero sobre zero, o que a gente vai fazer é pegar esse limite e derivar o numerador e o denominador. Então, exatamente o mesmo limite, só que substituindo o numerador e o denominador pelas suas derivadas. Mas como assim? Então vamos ver como é que fica. A gente vai pegar aqui o nosso limite e vai derivar então o numerador e o denominador. Então vai ficar assim, ó. O limite com x tendendo para infinito de log de x linha, ok? Sobre x linha também. Então, isso daí, derivamos em cima e derivamos embaixo. E uma coisa bem importante é que essas derivadas são separadas. Tá vendo? A gente pegou o numerador, derivou ele. Pegou o denominador, derivou ele. Ou seja, não é para derivar essa fração como um todo, usando a regra do quociente. Então, derivadas separadas. Nada de regra do quociente, beleza? Enfim, vamos continuar então essa conta para calcular esse limite. Vamos ter que calcular essas derivadas. Vai ficar assim: o limite com x tendendo para infinito de a derivada do logaritmo é 1 sobre x e a derivada de x é simplesmente 1. Então, isso aqui vai dar, né, o limite com x tendendo para infinito de 1 sobre x, o que dá 0. Show? Então, viu que a regra de L'Hôpital ajudou muito, né? O limite parecia bastante complicado, mas a gente até que conseguiu calcular ele rápido, só fez duas derivadas e pronto. Então, é isso aí. Resumindo aqui, então, para indeterminações infinito sobre infinito ou zero sobre zero, a gente usa a regra de L'Hôpital. Uma última coisa que é muito legal a respeito de L'Hôpital é que a gente pode aplicar a regra de L'Hôpital quantas vezes for necessário. Então isso é muito bom, porque às vezes a gente vai lá calcular o nosso limite, que era uma indeterminação infinito sobre infinito, por exemplo. Aí beleza, usou lá L'Hôpital, caiu num outro limite. E aí vamos supor que esse limite deu de novo infinito sobre infinito. Então você pode usar L'Hôpital uma segunda vez, não tem nenhum problema. E se der de novo uma indeterminação, infinito sobre infinito ou zero sobre zero, usa L'Hôpital uma terceira vez, também não tem problema nenhum. Pode usar quantas vezes for necessário. Ok?